Em uma rede social, o vendedor, apesar de ter mais de 80 mil seguidores, tem poucas postagens e poucos comentários. Mesmo assim, assim que o cliente entra em contato, o golpista entra em ação e faz de tudo para passar credibilidade, inclusive mandando vídeos dos produtos. Aqui, ó, pessoal, peça única, R$ 1.700, hein? Pouquíssimos detalhes, aparelho seminovo, todo original, com 90 dias de garantia da loja. As vítimas até monitoraram as publicações e o falso vendedor por um tempo. Ele sempre postava as coisas certinho, é um bom ator. Ele, aí, esperei um tempo e eu não tive indicação de ninguém, só foi pelo Facebook mesmo. Tinha um grupo, né, do WhatsApp. Tinha um grupo, também, WhatsApp, mandava as coisas direto no WhatsApp e ele. Aí eu contatei ele, comecei a negociar com ele. Confiando em tudo, as vítimas fizeram o pedido de 5 smartphones, totalizando um valor de R$ 14.450. Isso foi pago no Pix. O dinheiro entrou na conta do golpista, mas os aparelhos nunca chegaram. Depois de 10 dias, ele respondeu e mandou um código de rastreio falso. Ele só gerou o código de rastreio e mandou. E eu fiquei esperando esse código ser postado e nada. A gente colocava lá no site, né, para rastrear. E aí dava que não constava na base de dados do correio. E eu fui até o correio também, perguntei a respeito e o rapaz me falou que essa etiqueta só foi gerada e o objeto não foi postado, né? Por mensagens, o golpista disse não ter mais o dinheiro para devolver para as vítimas e alegou que estava com dívidas. As vítimas, que são do Espírito Santo, registraram um boletim de ocorrência virtual. Outros dois moradores aqui de Goiânia também fizeram uma denúncia contra esse mesmo golpista. Não há loja física no endereço. Tem 4 casas, né, 2 ocupadas, e agora vamos partir então para os dados cadastrais dele junto a essa conta que ele tem do Pix, né? Então vamos solicitar à agência ou ao banco, certo, os dados cadastrais dele, né, da conta beneficiária. E as propagandas dos produtos na internet continuam. O homem tem até publicações patrocinadas. E nós damos 90 dias de garantia em todos os nossos produtos. Essa aqui, no caso, é minha loja. Nós já tomamos todas as medidas possíveis, mas se a gente tiver mais informação sobre eles, vai ajudar bastante.